Alô? É o outro mesmo. Alô? Pronto. Tem pessoa? Ei, Oi, esse tá melhor. Ei, alô, alô, som, ei, ah. Parece que quando chega perto da caixa, que vai. Quanto mais pra cá. Alô. Ei, agora vai. Alô. Oi, acho que agora vai, né?
Tudo bom, pessoal? Finalmente. Tá dando um ruidinho aqui às vezes por causa da interferência de muitas frequências aqui juntas, mas agora vai. Bem, a gente vai falar aqui sobre algumas coisas legais, sobre validação, sobre startup de uma maneira geral. Antes até da gente começar a falar e se apresentar, queria saber aí de vocês, todo mundo aqui está fazendo startup, quem tem aí, quem está criando startup agora? Beleza. Esse conteúdo vai ser muito útil para vocês. E outra coisa que eu gosto sempre de falar no início é deixar um acordo aqui. Se vocês precisarem fazer perguntas, podem interromper, levante a mão, que aí a gente já vai conversando na hora, porque às vezes é muita informação para deixar para perguntar no final. Então, se quiserem perguntar, pode perguntar a qualquer momento, interromper, não tem problema. Beleza? Vamos lá. Passa aí, por favor. Então, antes de mais nada, não sei se vocês sabem quem somos nós. Eu me chamo Carlos Carneiro, esse cara aí é o PH. E a gente trabalha junto na Startadora, que é uma empresa de inovação corporativa. A gente fornece serviço de inovação para as grandes empresas. Como assim? É aceleração de startups? Não, não é. A gente tem um background de trabalho com aceleração, a gente já trabalhou em aceleradora, mas hoje a gente fornece isso para as grandes empresas. Se uma grande empresa quer construir uma aceleradora, a gente vai lá e monta como serviço para ela. O que a gente faz, no fim das contas, é fornecer conhecimento e ferramentas para que as grandes empresas consigam inovar. Então, pode sim ser um programa de aceleração, pode ser um modelo de Venture Builder, um programa para cultura empreendedora e inovadora dentro da empresa, programa de intraempreendedor. Então, de uma maneira geral, tudo relativo a empreendedorismo de startup, inovação no modelo de startup, a gente fornece como serviço para as grandes empresas. Oi, galera, tudo bem? Eu sou o PH, como o Carlos falou, trabalho com o Carlos já há alguns anos, mais ou menos acho que 4 ou 5 anos a gente trabalha junto. Então, realmente, a gente já passou bastante por isso, a gente teve startup nossa já empreendeu outras coisas que não eram diretamente relacionadas à tecnologia, a gente já teve, gerenciou equipe de desenvolvimento, já trabalhou numa aceleradora por mais de um ano, como o Carlos falou, então a gente está muito a fundo com essa coisa de startup e desde então, desde 2014 mais ou menos, a gente vem trabalhando num método de validação, porque a gente entende que esse sempre foi o ponto fraco das startups, principalmente no Brasil. Devido ao nosso ecossistema, as coisas como elas funcionam aqui e as dificuldades do empreendedor nacional, a gente percebeu que validar muito bem era muito importante para construir empresas sólidas que fossem se manter firmes no futuro, que fossem realmente ficar grandes e começar a virar unicórnios, fazer exits relevantes, como esse que a gente começou a ver agora, da 99 e outros estão vindo por aí. Então, a gente vai falar um pouquinho para vocês hoje desse método que a gente desenvolveu, que a gente está desenvolvendo ainda, né? Então, se você é o primeiro a saber, primeira vez que a gente divulga esse método assim, abertamente, e depois a gente vai começar a fazer mais coisa disso. Então, se quiser continuar sabendo disso, sigam a gente, vejam nossos trabalhos, vão começar a acompanhar esse desenvolvimento desse método de validação estruturada, beleza? Pode passar, já. Vamos lá, então, sem mais papo furado. Primeiramente, entender o que é validação e por que ela é importante para o empreendedor, né? O PH já deu aqui uma palhinha da importância disso, mas entender que validação nada mais é do que você confirmar alguma coisa que você acha, certo? Simples assim. Você, quando faz um negócio, você vai sempre ver, se você tem contato com outros empreendedores, a maioria dos empreendedores cria suas startups falou. Assim, muito no feeling, muito naquilo que ele enxerga, muito naquilo que ele sente e com poucos dados. E a validação é algo que existe para que você consiga extrair esses dados e trabalhar isso de uma forma mais científica. Então, a validação é, no fim das contas, uma forma de você mapear as relações de causa e efeito daquilo que faz o seu negócio parar de pé. E não é uma fase apenas da startup. Né? A gente trabalhava dessa forma, a gente mapeou a jornada do empreendedor, a gente vai mostrar isso depois, nos estágios de maturidade das startups, e tinha uma que a gente chamava de validação, porque a validação é muito importante em um dos estágios, que é o estágio do meio. E hoje a gente não chama assim. Como o PH falou aqui, a gente criou um método que é totalmente baseado em validação e isso serve para startups de todos os estágios. Startup que está tracionando, startup que está em expansão, sim, precisa usar validação. Então, primeiramente, você tem que entender o que é nada mais, nada menos do que uma forma científica de confirmar coisas que você acha, que são hipóteses, e na cabeça do empreendedor, que é naturalmente otimista, ele olha e acha que o achismo dele é uma certeza, é uma coisa sólida. Então, a validação vem colocar a gente em xeque
E é isso que muitas vezes um investidor, num estágio mais avançado, espera ver do empreendedor. Espera consistência de dados vindas de validação. Então, lembrar que validação não é pesquisa, né? Uma forma de fazer pesquisa estatística, igual a gente já tem hoje. Ela não extrai o nível de dado que a validação traz, porque justamente tem a ver com descobrir coisas que você não sabe. Beleza? E por que ela é importante? Porque é em cima dela que você vai conseguir ter certeza de alguma coisa para falar. Se vocês estão construindo uma startup e está em estágio inicial, provavelmente se vocês conversaram com empreendedores mais maduros ou investidores, eles devem ter questionado muitas coisas de vocês. E a primeira reação do empreendedor é ficar surpreso e tentar defender. Mas o motivo dessa inconsistência é a falta da validação. Quando você tem, você consegue comprovar isso por dados e a outra parte, mesmo que ela não conheça nada sobre o seu negócio, ela consegue entender e perceber o valor. Então, por isso que validação é importante. Agora, só aqui, vocês conhecem essa pessoa aí? Sabe quem é? Quem é que sabe quem é? O pessoal assiste Game of Thrones. Então, tem uma frase muito famosa dela na série, que eu acho que vocês sabem qual é, né? Passa aí. Qual que é? Fala aí, qual que é a frase? Qual? Exato. Eu queria ter um brinde aqui para fazer isso agora. Quem sabe aí? Ganhou! Ué. Exatamente. E essa frase aqui, a gente diria que é a essência da validação. Porque uma startup, basicamente, no início dela, ela é pura incerteza. Né? Então, a gente não sabe quem é o nosso cliente, não sabe para quem a gente vende, não sabe por quanto tem que ser vendido, não sabe exatamente quem concorre com a gente, qual seria a melhor solução para resolver aquele problema. A gente não sabe de nada. A gente precisa admitir para a gente mesmo que a gente não sabe, para a gente poder validar as coisas com sinceridade. Porque a gente acaba partindo do pressuposto de que, não, pô, eu já sei isso aqui, ou já conheci o mercado, ou eu sinto essa dor, então sei como é que é. E a gente acaba construindo hipóteses na nossa cabeça, assumindo hipóteses como certeza, construindo soluções nas nossas hipóteses e depois a solução dá errado. E a gente não sabe por quê. A gente pensa que a gente é um mau empreendedor. A gente pensa, puta, eu sou incapaz, várias pessoas fazem e eu não consegui fazer, eu não fui capaz de levar minha empresa para frente. Mas, na verdade, foi um simples problema de não entender exatamente qual que estava resolvendo e poder validar isso aí com sinceridade. Falar, cara, eu não sei das coisas, vou para o mercado validar, mesmo que pareça óbvio, vou para o mercado validar, ouvir isso da boca das pessoas e construir meu negócio em cima de coisas certas, né? Como o Carlos falou agora anteriormente. Então, primeira coisa que vocês têm que assumir hoje, você não sabe. A menos que você tenha validado isso, você não sabe. É uma coisa que você acha e o teu achismo, muitas vezes, está na direção correta. Porque você veio, às vezes, do mercado onde você está empreendendo, você tem alguma informação, mas ela está desestruturada. Então, por isso, você não tem certeza, você acha. Então, é importante separar o achismo da certeza, da convicção. Então, primeira coisa, o Jon Snow aqui são vocês, cara. Você... Admitir que não sabe é a melhor coisa que você faz. Porque você busca se questionar e procurar a informação com certeza. Então, outra coisa importante que a gente sempre falou, para você confirmar as coisas, é necessário trabalhar o empreendedorismo de uma forma científica. E é por isso que a gente está construindo um método. Para conseguir comprovar por A mais B que o nosso modelo ajuda o empreendedor a, de fato, conseguir dados para basear a sua construção de negócio. Então... Isso não é uma coisa que pode ser, que despreza totalmente o feeling do empreendedor ou o conhecimento prévio que ele tenha do mercado ou de algum especialista que tenha no time. Isso é muito importante, sim. Mas a inovação, por si, já traz muita incerteza, já traz muita informação diferente e nova. Então, isso faz com que seja muito importante você ter um modelo científico para seguir um roadmap de fato baseado em dados. Exato. E essa questão do método científico é importante a gente lembrar aqui, porque assim, o grande truque de fazer uma boa validação é a gente conseguir isolar variáveis, né? Igual o cientista trabalha em laboratório. Então, o laboratório, ele usa luva, usa uma sala pressurizada, com uma luz controlada, para quê? Para garantir que o resultado da experiência não seja afetado por mudança de luz, porque ele estava falando que caiu saliva na experiência, porque alguém abriu a porta e ventou e mudou a temperatura da sala. Enfim, a gente tem que ter o mesmo pensamento quando a gente vai fazer a nossa validação. A gente tem que entender exatamente o que eu quero validar. Pô, eu quero validar se o cara compra um produto A ou B. Então, a gente tem que entender se aquela compra é baseada no produto que ele está vendo ou se é interferência de algum outro ambiente externo. Porque, senão, se isso interferir no resultado, a gente não entender, a gente não vai conseguir replicar isso no futuro. Então, é muito importante poder validar muito bem para, na fase de crescimento, a gente poder replicar o que a gente entendeu que dá certo. Então, por isso que a gente precisa isolar variáveis para poder saber como isso funciona de verdade. Tá. E o método científico se baseia nesses simples passos aqui.
são os mesmos passos que é usado no laboratório. Então, primeiro passo, observação. A gente vai estar trabalhando e a gente vai ver alguma coisa. Pô, eu vi que as pessoas têm um problema, sei lá, de locomoção, têm um problema de guardar dinheiro, enfim, qual é o problema que a gente observar? A partir da observação, a gente começa a formular perguntas. Por que será que esse cara faz isso? O que será que acontece com ele? Por que será que ele não guarda o dinheiro? Por que será que ele gasta tudo, sei lá, na balada e tal? A partir disso, a gente começa a criar hipóteses. Pô, a minha hipótese é que ele gasta o dinheiro porque ele não sabe como guardar. Acho que tá dando um eco. Porque não sabe como guardar. Ou então porque ele gasta porque não teve uma educação financeira. Ou porque ele gasta porque não consegue ver outras opções. Enfim, a gente vai começar a criar hipóteses. A gente vai precisar criar um experimento para poder validar nossas hipóteses. Então, vamos supor, se o problema dele é que ele gasta dinheiro porque ele não sabe, não tem conteúdo financeiro para aprender a guardar, se eu der conteúdo financeiro para esse cara, será que ele vai começar a guardar dinheiro? Será que esse é o mesmo problema? Então, a gente vai criar esse teste e vai dar para ele. Ó, toma esse conteúdo financeiro. O cara vai lá, vai ler, a gente vai observar. Isso fez com que ele parasse de gastar dinheiro ou não? A gente vai saber, pô, realmente era falta de conteúdo ou não? O cara tendo conteúdo ou não tendo conteúdo, ele continua gastando dinheiro. Então, a gente vai criar uma outra hipótese para poder validar isso de novo. No resultado da hipótese, do experimento, desculpa, a gente vai fazer uma análise. Pô, então eu entendi que o cara, mesmo tendo conteúdo financeiro, o cara continua gastando dinheiro à toa. A gente vai tirar uma conclusão. A conclusão é que não era falta de conteúdo, era alguma outra coisa. E a gente vai, com base nessa alguma outra coisa, rodar todo o ciclo novamente. Então a validação estruturada, ela passa por todas essas fases. Eu sempre falo para as startups que a merda acontece quando o cara parte da observação para a conclusão, que é o que a maioria faz. A pessoa fala assim, pô, eu tô vendo aqui que tem fila no restaurante. Então, obviamente, eu concluo que se eu fizer um aplicativo para parar a fila, para acabar com a fila, eu vou ganhar dinheiro, todo restaurante vai comprar e tal. Mas o cara não se pergunta por que que tem fila, não cria uma hipótese do motivo que ele poderia gerar essa fila, ou de uma hipótese por que a fila existe, ou como ele poderia acabar com essa fila, se as pessoas querem realmente acabar com a fila. Então, ele não pensa nisso, não cria um experimento para testar, não tem análise de dados, que é nosso cerne aqui, né? Ter dados para a gente poder trabalhar e chegar numa conclusão mal feito, uma conclusão baseada no achismo. Então, parece ser muitos passos, no início é uma coisa mais trabalhosa de fazer isso tudo, mas com o decorrer do tempo, vocês vão fazer todos esses passos de uma vez, sem nem perceber. É, inclusive, no fundo, fazer a validação estruturada é mais complexo do que isso que a gente mostrou aqui, tá? Porque tem um monte de variáveis que precisam concordar entre si. É, esse então, é mais o método científico, na verdade. Isso é mais a explicação do método científico, ele mostrou ali um exemplo. Mas é um pouquinho mais complexo do que isso. Porém, realmente, o que acontece é o empreendedor pular. Geralmente, ele tem hipótese, ele considera isso como uma certeza e ele não baseia isso em observação e pergunta. Então, é o método totalmente baseado só no que o cara acha, sente e percebe. Então, conseguir fazer isso de forma a aprofundar no problema, a entender a fundo um problema, a gente sempre fala para não começar pela solução. Porque geralmente você pergunta para o empreendedor, do que é a tua startup? Ele fala, não, é um aplicativo que faz isso, isso e aquilo. Então, o aplicativo já é a solução. E geralmente o cara começa pensando pela solução. Porque ele não aprofunda no problema, ele não sabe o que causa o problema, provavelmente ele não consegue construir a melhor solução para resolver aquilo. Então, realmente, isso a gente vai falar mais um pouquinho na frente, sobre essa parte de isolar variáveis e de tratar as coisas de forma separada. Como tudo que é muito complexo, a gente precisa fazer. A gente quebra em partes menores e analisa as partes. E não tem novidade nenhuma nisso. Mas dentro do universo do empreendedorismo, isso não é muito praticado. E aqui começar a dar alguns conceitos para vocês de como começar a construir uma hipótese e começar a construir uma validação que faz sentido. Então, a primeira coisa que tem que ter em mente para poder fazer uma boa validação, um bom teste, né, da sua hipótese, é ter um tempo limite. Então, falar assim, pô, eu vou dar conteúdo para os caras, né, que gastam muito dinheiro, mas isso aí tem que ter um tempo. Então, você não pode ficar dando conteúdo para o resto da vida e esperar dar algum resultado. Você vai falar assim, eu vou mandar esse conteúdo por uma semana, um conteúdo por dia, vou ver como o cara reage. Depois de uma semana, você vê o resultado. É importante ter um tempo limite, assim como é importante respeitar esse tempo. Então, eu falo com várias empresas também, que elas falam assim, não, pô, eu ia fazer 10 dias. Mas eu comecei a fazer, comecei a falar com as pessoas que eu queria validar. Eu comecei a perceber no meio, o cara não queria aquilo, eu já mudei na hora. Então isso aí é ruim. O ideal é fazer um ciclo completo. Então se é para rodar uma semana, roda uma semana, mesmo que você já percebendo que está tendo diferença, mas vai até o final para você poder entender o resultado real. E é importante que esse tempo também não seja um tempo muito longo. Você precisa conseguir fazer isso num curto espaço de tempo. A gente falou aqui de uma semana, por exemplo, mas se possível, fazer em dias, em 3 dias.
dois dias. Às vezes tem um teste que você pode fazer em um dia. Aí depende também da tua base de cliente, de quanto... do estágio de maturidade da tua startup. Quanto do que mais, você já sabe também, né? Tipo, tá partindo mais, do zero, já tem alguma coisa feita. Quanto mais inicial tá a tua análise sem dados, mais você demora para recolher, mas depois você reaproveita isso. Então, tem tipos de testes que você consegue fazer em um dia só. Só que você testa, às vezes, com milhares de usuários num dia só. Então, já te dá uma boa base numérica para você se basear e confirmar uma hipótese que você queira. Exato. Outro ponto importante é ter uma meta. Então, eu vou falar com pessoas durante uma semana. Quantas pessoas? É importante estabelecer claramente quantas pessoas eu quero atingir. Então, em uma semana, eu quero atingir 10 pessoas, quero atingir 20 pessoas, quero atingir 100 pessoas. O número em si não importa muito. Importa mais da profundidade do dado que você precisa extrair para você poder ter um feeling ali de mais pessoas, vão precisar de mais pessoas ou com menos pessoas, você consegue saber isso. E também do seu acesso a essas pessoas. Então, se eu falar assim, vou falar com os maiores CEOs do Brasil. Talvez você não consiga falar com 100 maiores CEOs do Brasil em uma semana. Talvez você consiga falar com 1, 2, 3, se você for uma pessoa muito bem relacionada. Agora, sei lá, vou falar com pessoas que pegam ônibus de manhã. Aí você consegue falar com um monte de gente. Se você parar no ponto de ônibus de manhã, você vai falar com, sei lá, 20 pessoas por dia. Então, isso muda também a meta que você vai ter. De acordo com o teste, com o tipo de teste que você quer fazer com as pessoas e com o acesso que você tem a essas pessoas que você vai testar. É, e... leva lá pra ela. Oi? Pergunta. Leva lá pra ela. Mas se eu colocar minha meta e eu tiver um tempo limite pré-determinado, que eu achar que eu não vou atingir a meta, eu posso aumentar o tempo limite ou o tempo limite também... Não, deixa o tempo limite travado e aí se você tentou fazer, sei lá, como você colocou 100 pessoas numa semana, uma semana você conseguiu 20, seu teste falhou. E aí você vai colocar isso no porquê que falhou. Só consegui 20 pessoas porque eu imaginei ter um acesso fácil àquelas pessoas e vi que é mais difícil do que eu pensava e aí no próximo ciclo você afina isso aí. Os primeiros testes são mais chute, porque você não tem dados. A partir do segundo, terceiro, quarto, você vai tendo dados do que já aconteceu e vai refinando em base a uma coisa mais real e mais concreta. É, você precisa ter base para comparar. Porque se você acha que foi um curto espaço de tempo, qual é o tempo ideal? Aí, às vezes, não é uma semana, é um mês, vamos dizer. E aí você tem que ter a amostragem de uma semana e a de um mês para comparar. Porque, às vezes, um mês também não é o suficiente ou foi demais. Então, nunca pare no meio. Porque você está fazendo e vê que já não está dando certo... E a vontade que a gente tem é de desmontar e fazer tudo ou ficar refatorando dentro do período. Nunca faça isso. Faz que nem o sprint do pessoal que trabalha com Scrum. Faz até o final e leva aquilo ali no máximo que você consegue para ter uma amostragem mais real de como foi o ciclo, mesmo se ele for dar errado. Por isso que é importante que seja curto. Porque se fosse um ciclo de 6 meses, ia falar, pô, e um mês já vi que vai dar errado, vou arrastar mais 5 meses. Realmente, aí ia te dar muito custo, né? Você ia gastar muito tempo e muito dinheiro. Mas como são dias, não, faz até o final, que esse aprendizado te serve de degrau para você crescer e usar ele no próximo ciclo. Exato. Nessa fase, o importante não é validar, o importante é aprender. Então, mesmo que você invalide a sua hipótese, tá ótimo. Você não precisa forçar para que dê certo. Precisa forçar para que seja o real para você tirar a realidade daquilo. Se você invalidou, melhor ainda, porque você economizou tempo. Em um dia, você invalidou uma coisa, você poderia demorar, sei lá, um ano para descobrir se você lançasse no mercado direto. É, e é importante não roubar. Como assim roubar? Você fala assim, pô, eu preciso falar com 50 pessoas e dessas 50, 40 tem que dar ok. É, o próximo aí, passo aqui, o teste de sucesso. Eu vou, fala aí, lá, então. Eu vou lá fazendo isso, vou lá perguntando, vou lá falando com as pessoas e aí quando eu vejo que não tá dando ok, eu falo, poxa, vou falar com mais gente até eu conseguir 40. Eu vou falar com 200 para conseguir 40. Não rouba na sua métrica. Mesmo que ela esteja se provando ruim, para comprovar essa hipótese, faz até o final, coloca como aprendizado. Ó, essa métrica não foi uma métrica realista. É uma métrica de acerto muito alto e dentro desse grupo de pessoas aqui, ele não se provou que é real. Aí você tem que depois ver se a tua amostragem foi ruim porque você falou com as pessoas erradas, que não são o público que você espera, ou se realmente a métrica é irreal e não tem tanta gente assim interessado em resolver esse problema que você quer resolver. Exato. O critério de sucesso é o que mostra que você validou sua hipótese ou não. Então, pô, fala com 10 pessoas. Quantas pessoas tem que fazer o que eu quero para dar certo? Se uma pessoa falar que sim, já validou, ou tem que ser as 10, ou tem que ser 7. Então, esse é o critério de sucesso. De 10 que eu falar, 7 tem que comprar, tem que usar, enfim. Tem que fazer o que eu quero que a pessoa faça. E aí, isso aí, mais uma vez, vai ser uma coisa no início, vai ser feeling. Depois a gente vai refinando isso aí. Por isso, evite usar a métrica relativa.
70%, porque aí de qual quantidade? Né? Quando eu falo que 40 em 50 precisam dar sim, é uma coisa. Agora, se eu digo que é 90%, posso ficar fazendo isso até dar o resultado que eu espero e aí eu vou roubar, entendeu? Então é por isso que a gente fala, não coloca em cima de porcentagem, mas de número exato mesmo. Vou falar com tantas pessoas e eu preciso que um X quantidade me responda desse jeito, porque você vai fazer várias rodadas e às vezes você vai rodar de 50, não vai dar 40, foi, sei lá, 15. Aí você fala, ó, falhou, mas essas 15, elas são idênticas. Então, eu preciso conseguir arrumar uma outra rodada para conseguir só pessoas iguais a essas 15. E às vezes você consegue depois destravar isso e descobrir qual o público que realmente tem uma alta aceitação daquilo que você está fazendo. Então, às vezes, de uma invalidada, você consegue abrir novas portas para outras rodadas de validação. E aí, conforme isso vai acontecendo, você escolhe pivotar ou preservar. Então, pô, eu descobri que as pessoas não querem isso. Mas aí por quê? Como ele falou, são as pessoas erradas? Então eu vou mudar as pessoas? Ou são as pessoas certas que querem, tem outro problema que eu não tinha percebido? Vou mudar o problema? Ou você percebe que o seu método de validação foi ruim? Então, na verdade, não sei dizer se as pessoas são certas ou erradas. Não sei dizer se as pessoas querem isso ou não. Eu vou manter minha hipótese, porém eu vou fazer esse teste melhor. Vou refinar mais o teste e vou tentar isso mais aprofundadamente. Então, é o que ele acabou de falar aqui. Pode ser alterando o critério. Então, para pivotar ou não... Às vezes você vai testar, vai invalidar, isso acontece muito nas primeiras rodadas. Geralmente dá muito errado até dar certo, mas depois que começa a dar certo, você já começa a ter um nível de profundidade muito grande. Então, nisso de rodar de novo, às vezes não dá certo. Porque o que o mercado quer, às vezes, não é aquilo, mas é quase. Então, às vezes, aquela micropivotada, como a gente chama, é o que coloca o negócio na direção certa. Por isso, a gente tem que fazer validação se esvaziando nos nossos achismos. Considerando que ele é um achismo, mas não considerando ele nunca como certeza. E aberto a modificar o negócio para atender o que o cliente precisa. E aí, essa análise de cohort é uma coisa que talvez alguns já tenham ouvido falar em SaaS, né? Uma métrica bastante usada em SaaS para ver o sucesso do cliente, como é que ele está indo e tal. Mas a gente pode adaptar isso para o método de validação também. Ele consiste no quê? A gente colocar um eixo de tempo com outro eixo de pessoas que a gente está fazendo os testes. Então, vamos imaginar, pô, eu estou fazendo o teste aqui do cara que precisa melhorar as finanças dele. Então, eu comecei a dar conteúdo para ele, é o cara lá da primeira linha. Em agosto, ali, eu comecei a dar conteúdo para o cara, beleza. Em setembro, eu vejo como é que esse cara evoluiu, comecei a dar conteúdo. E eu posso começar uma outra turma também, que eu começo a fazer uma outra coisa. Ah, em vez de conteúdo, eu vou dar conteúdo e mais, sei lá, um software que vai ajudar ele a fazer as contas. Não sei. E aí a gente começa a ver como que é o sucesso de cada cara de acordo com a evolução dos nossos testes. Então a gente tem dados que a gente pode comparar assim, pô, quando eu fiz isso aqui com esse grupo, eu tive esse resultado. Quando eu fiz a mesma coisa com um grupo de pessoas diferentes, eu tive outro resultado. Quando eu fiz as pessoas iguais, só que um outro teste diferente com as mesmas personas, eu tive um outro resultado. A gente consegue ter um gráfico aqui que mostra pra gente o quão assertivo está sendo esse nosso teste ou não. Obviamente, tudo aqui tem que estar na mesma base, né? Então, vamos supor, a nossa chave aqui é economia de dinheiro. Então, meu dado aqui vai ser quanta grana o cara economizou. Então, o cara que economizar mais grana aqui, eu vou saber que é o teste que funcionou melhor. Tá? Então, a gente tem que ter uma mesma base de cálculo pra gente colocar todo mundo, comparar maçã com maçã e falar, pô, nesse caso aqui, pro cara economizar dinheiro, eu tenho que dar o conteúdo X e Y, tenho que falar com ele, fazer isso, tenho que fazer aquilo. Aí o cara consegue economizar. E a gente consegue ter isso aí claramente nesses dados, saber qual teste realmente faz mais efeito para qual persona. Isso é a forma de aplicar aquilo que a gente tinha falado, de isolar as variáveis, só que para grupos. Então, isso serve para você que está construindo uma startup agora e tem uma baixa amostragem, ou seja, você tem pouco cliente ainda, ou pouca pessoa que você quer que se torne seu cliente, quando você está validando o iniciozinho, você conseguir, de alguma forma, extrapolar mais esses dados. Que é uma coisa que, para fazer meramente de forma estatística, você teria que ter uma amostragem muito alta. Então, aqui eu isolo para testar um sucesso num universo menor. É como se eu fizesse uma espécie de MVP, só que na validação. Eu vou lá e testo esse grupinho aqui e deu certo. Pô, o que eles têm em comum? Eles têm um padrão? Tem. O que eles têm em comum? Isso aqui. Então, vamos procurar onde eu acho um monte de pessoa igual a eles. E testa de novo. E vai fazendo testes em grupos até você conseguir concentrar em grupos maiores. E aí você vai ter noção de quem são os seus clientes, o que eles realmente querem.
Exatamente. Então, isso foi um ponto que já falou também. Então, validação, eu vejo muita empresa chega para mim e eu falo, cara, que nível está a sua empresa? Aí o cara fala, não, já validei, agora é só fazer marketing, preciso de investidor, preciso de não sei o quê. Cara, esse negócio de já validei não existe. A validação, ela é o tempo todo. A única coisa que muda é o que você ainda tem para validar e a granularidade dessa validação. Então, quando eu não sei nada, estou começando o primeiro dia da startup, vou fazer uma validação exploratória para eu descobrir as coisas. Conforme o tempo vai passando, eu vou entrar nessa análise que ele falou de isolar dados e vou aprofundando na validação para poder ter uma coisa ali que funcione, uma coisa concreta. Quando eu vou nessa fase de expansão, eu já sei como é que o negócio funciona, já sei o modelo de negócio, sei a persona, sei quanto custa. Mas, pô, eu tô aqui em São Paulo e eu preciso começar a vender no Rio de Janeiro. Eu preciso validar se vender no Rio de Janeiro é igual vender em São Paulo. Então, eu já sei muitas coisas, mas eu ainda não sei como é vender no Rio de Janeiro, porque eu nunca vendi lá. Então, eu tenho que validar como é vender lá. Eu já dominei o Brasil inteiro, agora eu vou vender na Rússia. Eu preciso validar como é vender na Rússia. Então, eu já sei muitas coisas. Eu tenho grana, tenho investidor, tenho funcionário, tenho uma empresa funcionando redonda, mas eu preciso validar ainda coisas que eu não sei. A validação só acaba quando a startup deixa de ser startup. Então, quando ela deixa de ter incertezas, vira uma empresa consolidada, uma empresa comum, igual essas empresas grandes de tecnologia que a gente vê, aí sim não tem mais validação. Aí é uma gestão, uma administração de empresas comum. Mas enquanto for startup, durante o ciclo dela, que a gente já fala aqui, quais são os ciclos da startup, durante a jornada dela, tem validação em todas as fases. Tudo precisa ser validado. Pode falar. Vocês falaram que da gente conversar com as pessoas e perguntar se eventualmente eles gostariam daquela prestação de serviço. Eu tenho empresa já faz mais de 5 anos e o que eu vejo é que muitas vezes a pessoa não tem a percepção do seu próprio comportamento, ela pensa a respeito de si mesma de alguma maneira e quando no dia a dia, quando ela vai consumir aquilo, é diferente. Então, por exemplo, eu comecei com loja virtual, pet shop. Aí hoje a gente tem a loja virtual e a loja física. A loja física vai muito melhor do que a loja virtual. Um determinado período a gente falou, vamos fazer assinatura de ração. Então a pessoa já deixa o dia que ela quer receber a ração, já deixa pago, já deixa tudo certinho. E eu fiz essa pergunta para as pessoas. Você gostaria de ter esse serviço? Eu deixo na sua portaria, você já deixa pago, você não precisa descer para pagar. Você gostaria disso? A pessoa fala, pô, eu adoraria. Eu falei com 50 pessoas, 50 pessoas falaram, eu adoro, eu quero ter isso e tal. A hora que você lança, as mesmas 50 pessoas, nenhuma compra. Então, a percepção que a pessoa tem de si mesma, das atitudes dela, do que vai ser prático para ela, muitas vezes a pessoa passa na frente do pet shop, putz, já comprei esse mês. Esse mês eu comprei de novo. Então, como é que você, no método que vocês estão falando da gente perguntar, como que vocês lidam com essa questão da percepção da pessoa em relação ao seu próprio comportamento? A diferença entre o que ela fala e o que ela realmente faz no dia a dia. Vitor. Muito boa pergunta. Vitor, perfeita observação. A gente vai, inclusive, falar disso. Tem 2 slides na apresentação para falar exatamente isso que você perguntou. De como perguntar, na verdade, tem uma série de dicas de como perguntar de uma maneira melhor para poder mitigar isso aí. Então, vou só pedir para você segurar isso aí, porque na sequência aqui a gente já vai falar disso. E aí eu cito até para você por que isso aconteceu e como que a gente faz para contornar isso. Isso aí tem técnica, sim, para resolver isso. Mas foi uma ótima pergunta, foi muito boa mesmo. Então, a validação é a sua arma secreta, no fundo é isso. Validação é para empreendedor que quer conhecer o seu negócio de verdade a fundo, que quer saber tudo que acontece, como que tem que ser. Não é para um empreendedor relaxado. O cara que, beleza, vamos fazendo isso aqui, o restante a gente vai vendo, vai empurrando. Esse cara tem preguiça de fazer validação, porque validação dá trabalho, vocês estão vendo? Não é um negócio tranquilinho. Porém, não é tão difícil também assim. Então, o que precisa é você entender que validação é igual um game. Só que é um game que você tem que jogar muito para ficar bom. Então, quanto antes você fizer e quanto mais você fizer, você vai melhorando. Vocês, pô, já jogaram Mario na vida, certo? Na primeira vez que você jogou Mario, você não caiu no buraco? Ou não encostou na tartaruga? Ou não foi todo lentão, assim, cheio de medo, deu um pulinho e pum, caiu ainda do lado da tartaruga ali? Beleza, depois de um tempo você não... já vinha correndo, já quicava na tartaruga, já pegava o casco, batia a cabeça lá,
pulava para pegar o cogumelo, já jogava o casco na outra tartaruga. É assim que fica depois. No início é meio traumático, dá um pouco de medo, mas depois você fica muito seguro de como fazer e como tocar teu negócio. Fica tão natural quanto jogar Mario de novo. Então, uma coisa que já vinham falando, a gente tem que identificar padrão, né? Então, no começo da validação, a gente não tem nada, só tem incertezas, a gente começa a fazer uma pesquisa exploratória, aí nessa fase inicial a gente não pergunta pro cara, pô, você usaria, você faria e tal. A gente começa a falar, tipo assim, como que é o dia a dia dele? Começa a ouvir o cara nessa validação inicial, perguntar para ele de forma aberta, como que ele lida com o problema dele, que problema que ele tem inicialmente, como que é o dia a dia dele, como que ele faz. Pode perguntar coisas mais amplas, tipo, da relação dele com a família, do dia a dia, com o trabalho e tal, tudo que tiver a ver com o universo do cliente. Então a gente não se fecha só no, cara, é o seu problema financeiro aqui, mas poder entender mais a fundo todo o cara para descobrir por que esse cara tem problema financeiro, entendeu? Antes da gente deduzir que ele tem esse problema e que ele quer resolver esse problema. E o que a gente vai procurar nessa fase inicial são padrões. Então, pessoas que respondam coisas parecidas sem a gente induzir essas pessoas a responderem isso. Então, o que a gente quer é que a pessoa fale espontaneamente, cara, eu tenho um problema de finanças, eu não consigo me controlar, eu gasto compulsivamente. Se a gente começar a ouvir várias pessoas e várias pessoas começaram a falar isso espontaneamente, a gente está começando a achar alguma coisa. Então, a gente começa a achar esses padrões, a gente começa a trabalhar em cima desses padrões, que é o primeiro passo. É, o filtro é para isso. A validação, no fundo, que você quer achar é um padrão. E entender esse padrão. Depois que você pega isso, as coisas começam a fazer mais sentido. Então, entender que tudo são hipóteses, só para reforçar de novo aquilo de, pô, para de considerar a sua hipótese como uma certeza. Se você não tem dados para justificar ela, você não consegue rodar um teste e comprovar isso, é hipótese, galera. Então, se preocupe com isso, reflita um pouco. A gente gasta um pouco de tempo nessa parte conceitual, justamente para trabalhar o mindset do empreendedor, que é o mais difícil. Porque o empreendedor é naturalmente otimista. Então, ele vai fazendo as coisas e já... Ele já começa a empresa no dia 1, já vendo ela milionária, bilionária e tudo mais. Então, isso atrapalha um pouco na hora de fazer validação. Você tem que ser um pouquinho mais cético, duvidar um pouquinho mais das suas premissas. E é assim que você constrói um negócio sólido. Quando você tenta, de toda forma, quebrar ele e ele mesmo assim sobrevive. Então, considerando como hipótese, é a pedra fundamental dessa lógica toda. Isso. Isso ajuda também quando tem divergência entre os sócios. Então, pô, eu quero ir pro caminho A, o Carlos quer ir pro caminho B. A gente fica discutindo, não, vou fazer isso, fazer aquilo, fazer isso, fazer aquilo e tal. Ninguém chega numa conclusão. Então a gente fala, pô, vamos considerar que são hipóteses, vamos testar essas duas coisas e ver. Às vezes as duas podem estar erradas. Menos achei mais validação. Tá, é, gente, a gente vai mais rápido que tá acabando nosso tempo, já tem muita coisa pra falar ainda. A gente o se microfone muito no deu uma complicada. Sim. No nosso tempo. Então, a gente tem que separar as coisas para poder validar. Então, primeiro, validar o problema ou o público, né? Tem dois caminhos para começar. A gente pode começar por qualquer um dos dois, mas nunca pela solução. Então, a gente pega um problema, como eu falei, problema financeiro, vê que pessoas têm esse problema e depois vê que solução faz sentido para elas, ou pega um público. Sei lá, vou fazer com pessoas que frequentam a Campus Party. Vou falar com as pessoas, ver que problema essas pessoas têm. E aí, fui do público problema e depois tem uma solução para elas. Mas tem que ser um desses dois caminhos, nunca pela solução. Então, agora sim, a gente vai entrar na parte de dicas para poder como perguntar e como lidar com os clientes. Então, a primeira coisa, a gente não pode vender, a gente tem que validar. E validar é basicamente a gente ter uma conversa, a gente ouvir o cara. Então, quando a gente tem uma solução fechada, fala assim, cara, você compraria isso aqui? Aí o cara ele já fica ali meio apertado e tipo ele fala, pô, eu compraria. Às vezes só pode te agradar. Ou porque ele vê que ele é importante para você, ele fala, pô, o cara tá se esforçando. O cara fez um modelo de assinatura, nossa, não, pô, tá muito bom, cara, parabéns. Só que ele tá cagando pra aquilo. Então a gente tem que ouvir. Que problema você tem pra comprar ração do seu cachorro? Você já deixou seu cachorro passar fome alguma vez? Se sim, como que você resolveu? Né, que eu já tô entrando outras dicas aqui agora. É, sim, mais cientista detetive, menos vendedor, né? Então, é uma mistura das duas coisas, é um pouco de investigar a coisa que você... já teve um feeling, somar com um pouco de coisa que você vai descobrir no caminho que você não faz ideia e um pouco também de investigar coisas que vão surgindo, né? Então, você fala com o empreendedor, fala com o cliente e pergunta para ele, pô, como você faz isso? Você espera uma resposta na tua hipótese, ele te dá outra. Beleza, esse cara não é meu cliente, você pensa. Aí você fala com outro, com outro. E começa uma quantidade grande de gente pedir uma coisa que não estava nem nas tuas premissas, nem na tua hipótese. Pô, talvez você achou uma necessidade que ninguém atendeu.
Então, geralmente, os melhores negócios vêm desse momento aí, dessa descoberta que você não estava procurando. A própria ciência, já um monte de coisa que foi criado, o cientista foi descoberto assim. E na validação de negócio, essa mesma coisa acontece. Você acha necessidade que não foi satisfeita e é uma fonte ali de inovação que você pode fornecer. Então, como eu já falei aqui antes, ouvir histórias. Então, o inicial é a gente mergulhar na vida desse cara, ouvir como que é o dia a dia dele, como que ele se relaciona com o problema, o que ele faz para resolver, como ele cuida disso hoje, deixar o cara falar muito mais que a gente falar. Então, como a gente falou, é o lance do seu detetive. A gente tem que entender muito a fundo porque o cara faz as coisas. Toda vez que ele fala uma coisa, a gente, por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Tipo, igual o Zequinha do Castelo Rá-Tim-Bum. Para entender muito a fundo como que ele faz isso, por que isso acontece na vida dele. É, vai com o tempo, para ouvir, né? Converse com a pessoa como uma pessoa, não vai, tipo, com um formulário para cima dela, assim, falando ou digitando, assim, e agora, tal coisa, porque você vê, brasileiro principalmente, brasileiro se amarra em dar opinião em tudo, né? Tudo que você fala, todo mundo tem opinião, mas fala que, vem cá, me ajuda a fazer uma pesquisa aqui, ninguém quer falar mais, entendeu? Então, isso já por si trava a pessoa, sem conseguir e trocar ideia de forma mais natural, de preferência aí dois, um para anotar de fato o que está sendo falado e o outro para ir levando a conversa ali, percebendo as reações e tal, a gente sempre recomenda aí pelo menos dois. Ah, isso aqui é um outro negócio legal. Começa já a entrar no que você perguntou. Todo mundo sabe quem são esses caras aqui, né? Aqui é o Steve Jobs, não conhece, mas do lado de lá, sabe quem é? Também queria poder dar um brinde agora a quem respondesse. Mas é o Henry Ford, galera. O Steve Jobs era muito fã do Ford. E tem uma frase famosa do Steve Jobs que é baseada numa outra frase famosa do Ford. Então eu vou citar as duas frases aqui e vou falar um negócio muito importante, porque eu vejo muito empreendedor se baseando nisso. E é uma premissa que te leva para o erro. Vamos lá. Que é o seguinte. O Steve Jobs sempre falava o seguinte. O cliente não sabe o que quer até que você mostre a ele. E um monte de gente aplaude isso pra caramba. A minha posição aqui é falar que isso aí tá errado, tá? Por quê? Passa aí a do Ford. Era baseado nessa frase. O Ford falou. Se eu perguntasse aos meus clientes o que eles queriam, teriam dito que era um cavalo mais rápido. Certo? E não um carro. Só que aí que tá. É função sua, que é empreendedor, enxergar nas entrelinhas. A dor do cliente está expressa ali, né? Nessa frase aqui. Se ele entende que eles queriam que um cavalo corre mais rápido, esse cavalo corre mais rápido é uma solução, é a melhor solução que o cliente tem hoje para resolver o problema dele. Qual é? Se deslocar do ponto A ao ponto B de uma forma mais rápida possível. O Uber está em cima dessa mesma premissa. O ônibus, que qualquer um pega, o metrô, o avião, foi construído em cima dessa mesma premissa, não só o carro. Então, na verdade, o cliente às vezes te responde uma coisa, mas você precisa traduzir isso e entender isso de uma forma melhor, de forma a conseguir produzir uma solução para ele. Então, às vezes ele não tem mesmo no comportamento como te responder. Não, eu quero tal coisa. Mas aí ele fala assim, mas qual é o seu problema? O que você quer? Pô, eu quero o cavalo correr mais rápido. Beleza, vou criar o carro e vou resolver o problema do cara. Então, isso é um negócio muito importante de entender. Pode passar. Que o cliente, ele sabe onde o calo dele aperta. Ele não sabe, às vezes, verbalizar isso da melhor forma. É igual um médico e um paciente. O paciente, às vezes, ele não sabe responder para o médico exatamente qual é o problema. Mas ele sabe onde dói. Fala, tá doendo aqui na minha barriga. Pô, mas ele não vai dizer, não, tá doendo a minha vesícula. Ele não sabe dizer isso aí. É parte do médico encontrar que ali na barriga do cara é a vesícula que tá ruim. Entendeu? Então, você é o médico. Você é o cara que tem que fazer esse diagnóstico e entender isso. E para poder entender isso direito, você tem que ter dados. Então, por isso que a gente construiu tudo isso em cima de validação. E além de ser o cliente que sabe onde o calo aperta, passa aí. Como eu falei, é papel do empreendedor solucionar isso. Então, você é o cara que tem essa responsa de entender o que ele te fala e não acreditar totalmente no que ele está te falando. Mas acreditar que ele acredita no que ele está falando. Embora ele não tenha o melhor dado de saída para você utilizar. Você vai ter que trabalhar um pouco em cima dessa interpretação. E aí, mais algumas dicas, né? Então, tem que ter objetivos claros para poder validar. O que você quer validar? Eu quero descobrir A, quero descobrir B, quero descobrir C. Tem que saber isso antes de começar, senão você não vai descobrir nada, você vai descobrir coisas aleatórias. Mesmo que você tenha um objetivo e no caminho você descubra outra coisa, o que acontece muito, é o mais comum, na verdade, mesmo assim, tem que começar com um objetivo claro para você poder criar um teste que faz sentido, você conseguir isolar as variáveis, você conseguir pensar numa métrica adequada, enfim, né, tudo que a gente falou aqui no início. A gente não pode enviesar, ou seja, não pode
levar o cliente pro caminho que a gente quer. Então é um ponto também do que você falou. Então você já chegou e falou pro cara, pô, cara, você não queria aqui uma assinatura de ração? Você já deu um envezado, só deixa pro cara falar, pô, sim ou não? Você deixou o X pro cara marcar. Isso a gente não pode fazer. A gente tem que ouvir do cara, falar, puta, meu problema é que, nossa, eu preciso comprar ração todo mês e não tenho tempo de vir, não sei o quê, tal. O cara tem que manifestar que isso é uma dor dele, que isso incomoda ele e que ele quer resolver isso. Aí sim a gente começa a pensar uma solução que faz sentido. O cara precisa de ração, talvez a assinatura não seja melhor, mas pode ser alguma outra coisa que faça a ração chegar. Então o importante é, qual o problema a ser resolvido? O problema a ser resolvido é, o cachorro precisa comer e não ter ração. Como a gente faz essa ração chegar até ele, é que a gente vai pensar como empreendedor. E aí, como eu falei também, os clientes mentem. Então o cara vai falar pra você, pô, eu quero, eu compro, não sei o quê, mas é mentira. Pode ser pra te agradar, pode ser pra fazer você calar a boca, ir embora logo, para de perguntar, até pra tipo, encher o saco do cara, mas o cara vai mentir. Então por isso que é importante a gente deixar ele falar da vida dele, que da vida dele ele vai falar mais a verdade do que com um produto que você tá querendo empurrar pra ele. E a gente já falou aqui nada de formulários, porque a gente precisa sentir essa resposta do cara, então a gente precisa olhar no olho dele, sentir a expressão corporal dele, sentir como é que ele responde, como que ele fala do problema, se ele fala pra caramba, se ele fala pouco. Só concluir aqui, já deixa você perguntar. E o que você falou, que é o mais importante aqui, cuidar do tempo verbal. Então esse é o ponto. O você compraria, você faria, você usaria, isso aí nunca funciona. O que a gente tem que falar é, pô, você já teve problema em comprar ração? Já. O que que você fez no passado pra resolver esse problema? Aí, eu fui no pet shop, eu liguei, ou eu procurei um clube de assinaturas. Porque o que a pessoa vai fazer no futuro é a imaginação dela. Mesmo que ela não minta conscientemente, ela mente do que ela acha que ela queria fazer. Pô, eu queria ser uma pessoa organizada, que compra ração antes, pra manter o cachorro ali. Mas a pessoa mete o louco, esquece do cachorro, só lembra que o cachorro tá passando fome, chorando na cama. Então, ela até poderia querer fazer isso, mas ela acaba não fazendo. Então, o que ela já fez no passado é que vai mostrar realmente o que a maior tendência ela fazer no futuro. O exemplo que a gente sempre dá, perguntar pra pessoa na rua, pô, você doaria dinheiro para as crianças que passam fome na África? A maioria das pessoas fala, pô, doaria, deixar as crianças morrer de fome. Aí você pergunta, quantas vezes já doou? A pessoa, não, nunca doei na minha vida. Então, a pessoa nunca doou, ela vai continuar doando, e se depender dela, ela vai morrer de fome. Porque ela nunca fez nada e vai continuar não fazendo. Isso não incomoda ela, entendeu? Pra então, você esse ver é o problema da pergunta, tempo verbal. Que validação não é só matemática. Tem gramática aí também. Você tem que tocar o futuro do pretérito pelo passado. E o nosso costume é perguntar no futuro do pretérito e ir diretamente pro cliente. Fala, pô, você compraria, você usaria, você faria. Isso aí é, assim, é 99% dos caras vão dizer que sim. Com certeza vai falar que compraria, que usaria, que quer mesmo. E depois não vai mentir. Isso acontece mesmo que sempre, seja por você mal. Falou, é muito comum. É muito comum. Então, a melhor forma de testar isso é conseguindo entender o comportamento dele no passado. Que provavelmente ele vai repetir esse comportamento de novo. A pessoa, os seres humanos são seres de hábitos. Então, provavelmente, aquilo ali já está dentro de um comportamento dele. E é mais nesse comportamento que você entende a melhor forma de vender ou de entregar um produto ou um serviço para esse cliente. Validação é muito psicologia. Eu sempre falo para as minhas startups que você tem que entender o seu cliente melhor do que o seu próprio cliente se entende. Tem que entrar na cabeça dele, saber como ele pensa, como ele age, por que ele toma cadeia de decisão, em que momento toma cadeia de decisão. Porque ele compra. Mesmo que ele não tenha isso conscientemente, mas tem que entender esse mecanismo para fazer ele agir. E aí não falar do produto, então, pô, você compraria uma assinatura, você faria isso, aí tipo, entender o cara, não tentar vender. E não fazer sugestões. Ah, você não acha que se tivesse um negócio assim seria legal? Você não acha que não sei o quê? Deixa o cara manifestar a dor. E aí, com base na dor, a gente pensa numa coisa que resolve. O cliente, na real, ele não está se importando com a solução. Ele está se importando em resolver o problema. Por isso que não faz sentido a gente perguntar se a solução é adequada, se ele gosta, se ele quer. A gente tem que pensar, pô, qual a melhor forma de resolver o problema? Se resolver o problema, ele vai comprar. Não importa se seja uma assinatura, seja um clube, seja um cara que deixa na porta da casa dele todo dia, enfim. É resolver o problema que ele tem. Ele não se importa nem com a solução e nem com o produto. Ele quer resolver o problema dele. E se você não entender qual é o problema que ele realmente tem, dificilmente você consegue encontrar a solução que ele realmente vai achar viável. Que ele vai achar melhor do que como ele já faz hoje. Porque se isso é um problema importante para ele, ele já resolve isso hoje de alguma forma. E por que que ele vai mudar o comportamento dele, o hábito que ele já tem, para consumir tua solução? Você vai ter que ser muito melhor para ele de alguma forma. E é nesse ganho que ele vai fazer o racional ali da decisão de trocar como ele faz hoje por você. E aí, antes da gente entrar, deixa eu só fazer a pergunta dele ali. Boa tarde, meu nome é Lucas. E eu gostaria de saber o seguinte. Muitos empreendedores estão começando e eles estão inseridos nesse universo das startups. Eles começam
validando, eles têm essa ideia de que precisa ser feita uma validação, mas nem sempre você encontra um método como vocês estão dizendo. Acho que é um dos motivos que vocês criaram isso. Mas muitas vezes ele vai validando na conversa, na raça. Eu vi que houve um problema numa negociação, ele não gostou disso, então você anota e tudo mais. Então a gente trabalhou, a nossa startup trabalhou no modelo de negócio durante um ano. Depois de um ano, a gente pivotou e a gente viu que era outra coisa, que era outra forma de resolver o problema. E com isso, eu quero saber, agora a gente vem construindo e registrando dados com base nos clientes, registrando dados como numéricos mesmo. E para chegar lá, a gente teve esse um ano. Continua registrando os dados a partir desse momento que a gente está, ou é bom ter os dados do passado para ver se a gente pode mudar mais alguma coisa? Sim, é importante continuar registrando e é importante ter os dados do passado, até porque a empresa ela vai evoluindo. E, por exemplo, lá na frente, ano que vem, você vai contratar um cara que, às vezes, vai tentar fazer o que você fez no ano passado, que já deu errado. E você chega para ele e fala assim, não, cara, não vamos fazer isso. Ele, não, mas isso aqui vai ser bom, vai dar certo. Fala, não, porque há 2, 3 anos atrás, eu validei que isso aqui não funciona para esse público por causa disso, disso e disso. Sem dados para comprovar para o cara do teu time, ou até para um investidor novo que entre, querendo ir para um mercado onde ele conhece e tentando enviesar a empresa para lá. Você fala, não, não, não. Aqui eu sei que não dá certo. Eu não sei tudo que dá certo, mas isso aqui dá errado. Por causa disso, disso e disso que eu já validei. Se a gente não fizer o mínimo para contornar isso, a gente vai ter um fracasso ali na frente. Então, esse aprendizado, ele faz você ganhar tempo na frente. Quando abordagens e estratégias são pensadas, em que você já tem um caminho ali percorrido de coisas que deram certo e coisas que não deram certo. Isso, a validação conta a sua história, né? Se apagar o começo, você apagar o começo da sua história. Entendeu? Não tem problema que deu errado, que você, tipo, errou por um ano, depois aprendeu e pivotou. O importante é que você aprendeu com isso, como você construiu uma empresa sólida a partir daquele erro inicial, entendeu? Então não é bom repetir mais os mesmos erros. Mas aí eu teria que dividir o meu tempo entre validar essa ideia que ainda está sendo validada nesse novo modelo, junto com o outro. Não. São coisas diferentes. Você guardar o dado que você validou antes. Mas se eu não você tenho pivotou, registro. Você virou um novo. Eu não tenho um registro, então eu teria que sair de novo. Não, se não tem, não tem. Deixa pra lá. Mas não, se tivesse, essa era a pergunta. Teria sido bom, não. Então não volta pra resgatar. Não perca tempo com isso. Ah, entendi. Mas se você tivesse registrado antes, isso seria útil pra caramba na frente. Ah, tá. Não vale a pena você voltar pra validar algo que agora não é o que você tá fazendo. Entendi. Exato. Isso, mas começa a fazer daqui pra frente, então. Se um dia você fizer outra empresa, a registra isso desde o primeiro dia, entendeu? Então, mais alguns pontos antes da gente falar da jornada do empreendedor. Vou passar aqui rapidinho para a gente poder finalizar. Então, buscar dados, né? Então, aqui sempre que eu falando de como extrair dados, como construir dados, como organizar esses dados, e você tem que ter esses dados para você poder trabalhar de forma adequada e construir uma empresa em cima disso. Então, você tem que se perguntar, pô, ainda tem achismo no negócio? Ou a gente realmente tem certeza das coisas com base numa validação que a gente tem resultados para comprovar cientificamente que aquilo é verdade ou mentira? Ou é uma coisa que o CEO acha, ou o CMO vai fazer um teste, ele acha que vai dar certo. A gente tem dados para fazer isso ou a gente está no achismo ainda? E qual que é a próxima hipótese? Então a validação é sempre amarrada uma coisa na outra, né? A gente roda um ciclo, a gente descobre algumas coisas que fazem com que a gente descubra outras coisas, né? Então a gente sempre pensa, pô, já que eu descobri isso agora, qual que vai ser a próxima fase? O que, que eu tenho que descobrir agora? Qual vai ser o próximo passo? Então a gente sempre junta uma validação na outra. E você está valorizando o feedback. Então, o feedback nessa fase inicial é o de mais importante que você tem, porque a resposta do seu cliente é o que você está entregando para ele. Então, o feedback é importantíssimo, ouvir esse cara, conseguir categorizar essas respostas, conseguir entender o porquê de cada resposta. Então, pô, o cara comprou. Por que o cara comprou? O que ele viu ali? O que ele realmente quer? Era o que estava vendendo ou será que o cara viu outra coisa que você possa ainda escalar em cima disso? Ou por que o cara não comprou também? O cara não comprou porque o que ele achou de ruim? Ouve o cara, pergunta para ele para poder melhorar no próximo ciclo e tentar rebater esses pontos de negativa para o próximo grupo de clientes. E você tem que se perguntar, né, ao iniciar, se existe um problema grande o suficiente, que ainda não está sendo resolvido o suficiente, ou seja, já existem soluções, mas não soluções tão boas quanto as pessoas têm a dor queriam, e você possa agregar valor, ou seja, você consegue resolver isso. E uma pergunta importantíssima, todo mundo já está resolvendo o problema de alguma forma. Seja um cara que resolve com papel e caneta, ele já dá algum jeito se tem problema para ele. Por que ele precisa de você? Por que ele precisa de outra solução, outro sistema, outro software, outra empresa? Por que ele precisa disso?
Se você não tiver uma resposta clara para isso, provavelmente o cliente também não vai encontrar uma resposta para mudar do que ele já faz para o que você quer oferecer para ele. E esse ponto de aspirina ou vitamina, só vou falar rapidamente que a aspirina é uma coisa que resolve uma dor real, ou seja, uma solução de um problema que a pessoa sente, uma dor de cabeça. A vitamina é uma coisa que, assim, pode dar uma melhorada, mas se você não tomar, você não vai dar problema. Então, pô, se eu não acordar de manhã todo dia e não tomar uma vitamina, eu não vou morrer por causa disso. Mas eu posso ter uma saúde melhor e tal, não sei o quê. Mas então a gente tem que focar na aspirina, numa dor muito crítica que o cliente sente agonizante e resolver aquilo o mais rápido possível. Que ele tenha, provavelmente, urgência de solucionar. Porque tá falando aspirina, mas se você tiver com dor de cabeça, quanto tempo você acha que você aguenta ficar sentindo dor até querer um remédio? Qualquer um quer instantaneamente, né? Enquanto na vitamina você tem tempo. Ah, eu vou comprar amanhã quando for trabalhar. Então é muito mais nesse ponto de urgência do cara que vai consumir do que a gente querendo se mostrar como aspirina pro cara, entendeu? Exato. E aí, só para encerrar, que o nosso tempo já está estourando, esse aqui é o ciclo que a gente criou do método que a gente entende que é o ciclo da jornada do empreendedor. Então, na nossa concepção, as empresas passam por 5 fases. Ideação, pré-operação, operação, tração e expansão. Então, na ideação, o cara está, tipo, pensando o que ele vai fazer, imaginando qual vai ser esse negócio. Ele tá focado no, a gente está focado em trabalhar o mindset do empreendedor. Então, vê como é que esse cara trabalha, como é que ele age. E o foco é muito em cima das pessoas, né, dos empreendedores em si. Então, a gente desenvolve ali o que a gente chama de CHA, que é conteúdo, habilidade e atitude, para o cara ser um empreendedor de startup, e a gente vê se ele tem esse fit do mindset dele com o ecossistema de startup. Porque startup, ela tem um ciclo, tem uma forma que ela funciona, tem um tipo de pessoa para fazer startup. Essa pessoa tem que querer fazer startup. E se ela não quiser, tudo bem. Se a pessoa falar, não, pô, eu quero ter um negócio pequeno, quero ter uma lojinha, que atende meu bairro, com pouca tecnologia, beleza, não tem problema nenhum fazer isso. Nem todo mundo precisa ter um negócio global, mundial e tal. A pessoa precisa ter isso se ela quiser. Se ela quiser seguir esse ciclo, ela tem que ter na cabeça que isso vai acontecer e que ela vai vender esse negócio. Tá criando esse negócio, tá engordando para vender depois. Então, se ela falar assim, pô, eu quero criar isso aqui para deixar pro meu neto de herança, a empresa pro meu neto tocar. Então, isso aí também não vai acontecer. Então, a gente tem que ver se o cara tem esse fit da cabeça dele com o ecossistema de startup. Uma vez ele tendo isso e ideando, ele passa para a fase de pré-operação. Ou seja, ele começa a rodar essa empresa em valores mínimos ali, 1 cliente, 2 clientes, 5 clientes, para poder começar a colocar as hipóteses na rua em testes reais e poder sentir o mercado. Então, nessa hora, a gente foca em desenvolver a estratégia dele. A gente sempre fala que a startup, no início, ela é pura estratégia. Ela não tem dinheiro, ela não tem time, ela não tem produto, ela não tem nada. Só tem uma estratégia boa para poder vencer pessoas mais preparadas que ela, com mais grana que ela, em mercados que elas estão muito mais maduras que o cara está entrando agora. Então, tem que ter uma estratégia forte. A gente foca em descobrir muito profundamente qual o problema que a gente resolve e, para isso, a gente cria critérios objetivos, para poder saber se o problema está sendo bem resolvido ou não. E aqui a gente acha o fit entre o problema e a solução. Então, a gente cria uma solução, vê se a solução realmente resolve o problema, achou esse fit, a gente considera o cara para a próxima fase, que é a fase de operação. Então, é a fase que antes a gente chamava de validação, né? Agora a gente mudou para a operação, que a gente deu com validação é cross, ela pega tudo. Então, na fase de operação, o negócio do cara está rodando mais consistente. Ele já tem ali o número de clientes, ainda tímido mais um pouco, sei lá, 20 clientes, 30 clientes, já tem um número ali considerável. Ele está agora entendendo qual vai ser o modelo de negócio dele. Então, eu sempre explico o modelo de negócio com 3 pernas principais, né? Que é criar valor, entregar valor e capturar valor. Então, que valor que ele cria para o cliente, como que ele faz esse valor chega até seu cliente e como que ele cobra, ou seja, como que ele captura o valor desse cara. A gente foca aqui em tornar o negócio repetitivo, ou seja, dar menos experiência para todo mundo, e a gente tem métricas qualitativas, ou seja, o quanto esse negócio está, quanto a gente está resolvendo esse problema bem o suficiente, e a gente coloca aqui o Product Market Fit. Na fase de extração, a gente foca em marketing, vendas, escalar esse negócio, e aí a gente começa a olhar números, né? Começa a olhar CAC, LTV, quanto o cara está ganhando, número de clientes crescendo e tal, porque aqui já está mais estruturado. E foca na distribuição e conversão desse produto. E na última fase, é a fase de expansão, que é o cara buscar finanças e investimento e já tem um negócio previsível. Ou seja, ele já sabe o negócio, que tem uma maquinazinha que o investidor coloca R$1.000 de um lado, sai R$100.000 do outro. Ele sabe muito bem como isso funciona. Então, esse aqui é a jornada que a gente entende e é assim que a gente trabalha cada empreendedor de cada jornada. Então, hoje a gente tem um programa que a gente consegue pegar o cara na ideação, que não tem nem ideia do que vai fazer, não tem nem time, nem nada, e levar até o cara à fase da expansão para fazer o exit. Então, é isso que a gente faz no nosso programa de aceleração na Startadora. Nosso tempo está encerrado. Vou falar só uma última, fazer uma consideração. Passa aí o slide. Como que a gente trabalha isso? Em cima de 12 pilares em que eles analisam dentro de
cada uma daquelas fases. Então, é um cruzamento de dados entre o estágio de maturidade da startup e desses 12 pilares aí que vocês estão vendo. Que em cada estágio de maturidade que vocês viram ali, tem os pilares que são mais importantes, mas em todas elas a gente trabalha os 12. Então, só passa aí para o pessoal poder ver e entender como que a gente cruza uma coisa com a outra. Ah, o estágio de ideação, então... Trabalha mindset. Mindset. Sim. Então, tem as outras coisas também. Na pré-operação, estratégia. A gente trabalha mais estratégia, como eu falei. Na fase de operação, a gente foca no modelo de negócio, na operação em si, então como que ele entrega aquilo para o cara, na equipe, tornar esse time competente para fazer aquilo, e no pitch, na apresentação desse negócio. Porém, o negócio é o que é o mais importante. São quatro, onde um é destacado. Isso. Na fase de tração, o principal aqui é marketing e vendas, mas também olha produto, gestão e o back-office, né? Parte financeira, gestal, legal, contábil. E a última parte de expansão, que a gente olha, finanças e investimentos e network ecossistema. Então, nossos contatos são esses aí. Se vocês quiserem aí pegar e fazer contato, a gente vai ficar por aqui também, se quiser trocar ideia, beleza? Gente, obrigado pela atenção de todos. Desculpa a correria. Desculpa aí a confusão no começo, gente. Fala rápido pra caramba. Valeu.